Carla. Tá fumando, pai. Não pode lá. Ô pai, por que você pensou no ar nem pra mim nada? Vai, capricha. Ai, que situação. Tá, fica bom aí. Não, não tem mais. Ah, não tem que tá jogando. Tem aquele bagulhinho na frente fluida, né? Vai matar um monte. Os caras matam com essa arma, cara. Não consigo matar. Não, mano.